às 10 horas e 34 minutos do dia 29 de junho de 2021, na condição de presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito, destinada a apurar as causas e consequências dos casos de intolerância religiosa do Estado do Rio de Janeiro, e contando com a presença dos excelentíssimos senhores e senhoras deputados. Deputada Tia Ju, vice-presidente da comissão, deputado Átila Nunes, relator da CPI, deputada Renata Souza. Dou por aberto os trabalhos da sexta reunião ordinária com a seguinte pauta. No dia de hoje, estaremos procedendo à oitiva do senhor Marcelo Monteiro, presidente do Centro de Tradições Afro-Brasileiras, do senhor Ogã Jassanã Gonçalves, presidente do Centro Espírita de Caridade, Caridade Eterna, e também da senhora Margarete de Xangô, Ilê Assê Omo Odê Ibo. Então, nesse sentido, dou as boas-vindas a todas e todos, agradecendo àqueles que nos acompanham pela TV Alerj, registrando aqui a presença também da doutora Lana Laje, da doutora Dolores Lima, da doutora Ana Paula Miranda, da assessoria da deputada Dani Monteiro, entre outras, e já vamos iniciar os nossos trabalhos, da assessoria do deputado Carlos Minck, e já vamos iniciar os nossos trabalhos procedendo à oitiva de Margarete de Xangô, e ficou aqui acertado num acordo de procedimento entre os três palestrantes. Em seguida, ouviremos Marcelo Monteiro e, por fim, Ogã Jassanã Gonçalves. Cada palestrante terá o tempo de 20 minutos e, ao final, estaremos procedendo às perguntas feitas pelos deputados. Então, seja muito bem-vinda, muito obrigada por aceitar o nosso convite para trazer informações para essa CPI. Eu gostaria muito de ouvir a senhora Margarete de Xangô, que começa iniciando os nossos trabalhos. Bom dia, o tempo de 20 minutos é todo seu. Muito obrigada mais uma vez. Muito obrigada. Em primeiro lugar, saúdo Exu, orixá primeiro da comunicação, do diálogo permanente, vocação primeira do parlamento. Exu também é o orixá que rege os princípios do contraditório da ampla defesa. E saúdo a meu pai Xangô, senhor da justiça e da misericórdia, a quem esta casa reverencia, através das mãos que esculpiram os entalhes com seu Oxê em espaços visíveis a alguns observadores e ocultos à grande maioria arrogante de seu efêmero poder. Saúdo a cada um dos presentes, mas não apenas às senhoras e senhores representantes do povo de nosso estado, e não apenas a quem depositou o seu voto nas urnas, em confiança. Mas saúdo através da minha própria ancestralidade, razão maior de minha presença nesse espaço, a ancestralidade de cada pessoa dessa CPI. Sou nascida Margarete Ferreira da Silva, filha de Altenira Carvalho, de Plínio Ferreira, sem direito a saber a verdadeira origem do meu sobrenome, da Silva, por força do racismo estrutural e da escravização do meu povo. Sou renascida Margarete de Xangô através da minha iniciação há 10 anos como Omoaô, no Candomblé de Nação Queto, Ilê Axé, Omodé Ibô, em Cabo Frio, casa de Oxóssi Ibô, tendo em minha Ialorixá referência Fátima de Oxóssi, Odene Ibô, que por sua vez descende do Atará Magbá da saudosa Yajizélia de Omidareuá. Também sou advogada há 25 anos, formada pela UFRJ, especialista em direito trabalhista e previdenciário, atuante no município de Cabo Frio. Esta iniciativa é importantíssima para a caminhada em busca da pacificação de nossos corações e mentes, respeitando as diferenças. Minha caminhada contra a intolerância religiosa tem a ver com a luta contra o racismo, as violências e os ataques aos direitos humanos, e a trajetória de lutas e os espaços institucionais e coletivos onde me organizo, entre os quais eu quero citar o CNERJ, Conselho de Entidades Negras do Interior do Estado do Rio de Janeiro, do qual sou ex-presidente,
Movimento Negro Unificado, MNU, ao qual eu estou coordenadora de comunicação, ao IPCN, Instituto de Pesquisa das Culturas Negras, atualmente como conselheira de patrimônio, Força Pótima, Fórum Nacional de Segurança Alimentar e Tradicional dos Povos Tradicionais de Matriz Africana, onde estou coordenadora estadual de mulheres, Coletivo Rede das Pretas, Articulação de Mulheres Negras por Escutas, Afetividade, Cuidado e Autocuidado entre Nós. E o Fórum de Religiosidade Afro-Brasileira da Região dos Lagos, Coletivo Adapô, Diálogo Permanente das Casas de Axé da nossa região. Falo aqui de minhas vivências e lutas, juntamente com várias aguerridas companheiras da Região dos Lagos e companheiros também, desde a década de 80. E aqui não se trata de pesquisa acadêmica, mas dessas vivências, do nosso sofrimento, do encolhimento dos nossos espaços e da nossa possibilidade de manifestações públicas. E o quase desaparecimento das pessoas de santo na Região dos Lagos, apesar dos diversos terreiros da região metropolitana do Rio de Janeiro que têm migrado para a Região dos Lagos para fugir da violência que tem perseguido as casas de santo naquela região. Quero dizer também que o sagrado para nós é um coletivo é um conceito abrangente e que atinge o nosso corpo individual e coletivo. Então, uma casa é um lar. E não à toa os nossos terreiros, nossas roças, são chamadas de casas, lar de nossos instrumentos e elementos sagrados para a realização de nossos cultos e encontros coletivos, onde buscamos nossa forma de conexão com o sagrado e nos sentimos felizes e plenas. Nossa Região dos Lagos é uma região extremamente conservadora, que recebe de maneira sazonal um grande número de pessoas cosmopolitas de várias partes do mundo, do Brasil. Essas pessoas elas interferem com a nossa visibilidade para o mundo, mas elas não conseguem alterar os nossos comportamentos em sociedade. Aqui, nesse conservadorismo, onde sofremos historicamente diversos tipos de perseguição às pessoas mais pobres, onde os terreiros também estão localizados e por isso são chamados de roças, porque vamos para as áreas rurais, vamos para as áreas que o Estado ainda esquece de ter sua presença. Então, qual a presença que nós encontramos nessas áreas onde os terreiros também estão localizados? A presença de grupos organizados, muitas vezes mais organizados do que o Estado, o próprio Estado naqueles espaços, e a presença de diversos tipos de religiosidade, em especial as cristãs. A expansão desses espaços religiosos de fé cristã possui a mesma construção idealizadora do colonialismo expansionista, que busca ampliar cada vez mais sua cota de poder político, mudando configurações dos poderes, não somente daqueles poderes vigentes nos nossos espaços não ocupados pelo Estado, mas também dos poderes executivos, dos poderes legislativos e do poder judiciário. Felizmente, o judiciário, em última instância, ainda tem conseguido se manter incólume, mas as esferas inferiores já vemos sinais de degeneração, de comprometimento, com jogos de influência e desprezo pelas coisas e pessoas comuns, pretas, de religiosidade, que tem origem na fé das pessoas que foram sequestradas para serem escravizadas. É comum falarmos que pessoas de pele clara, com indumentária religiosa de matriz africana, também é assemelhada às pessoas pretas neste país e sofrem muitos tipos de intolerância a partir de sua conexão com esse tipo de religiosidade.
Estamos aqui em nome dos que sofreram e sofrem diariamente com a raiva gratuita, que não vemos outra forma de mudar isto sem um enorme esforço coletivo dos diferentes e de todas e todos que possuem fé e vontade de seguir para um mundo menos agressivo. Na região dos lagos, os registros são muitos. Dia a dia aumenta o volume de intolerância. De uns tempos para cá, estamos incentivando e ajudando as sacerdotisas e sacerdotes que precisam fazer os registros na delegacia. Mas sozinhos não é possível. Com a ajuda dos Facebooks, com a ajuda das redes sociais, muitas vezes multiplicamos esses conhecimentos sobre os fatos de intolerância que têm acontecido. E as redes sociais hoje são os principais aliados da luta contra a intolerância. Não temos delegacias ou centros de referência especializados na questão da intolerância religiosa em nossa região. Quero chamar a atenção especial para as questões que vão além das casas. Muitas vezes se pensa que a violência acontece somente quando se quebra um terreiro. Este é o ponto mais emblemático do ato de violência, que começa muito antes. As pessoas são agredidas nas ruas, nos comércios, nos outdoor das lojas que dizem direção evangélica. Colocam hinos no seu interior, mas como espaços privados, não podemos impedir que se faça isso. Porém, o tratamento, quando se vai com uma indumentária religiosa naquele espaço que, mesmo sendo privado, se torna público quando se abre as portas para a coletividade de um comércio, essas pessoas são maltratadas, são agredidas, são silenciadas, são relegadas a um tratamento inferiorizante. Esses espaços também vão além. Os espaços governamentais estão sendo contaminados por esse mal na medida que as pessoas sentem, se arvoram de procedimentos que consideram necessários para cada vez mais ampliarem seus espaços de poder em seus templos magníficos, envidraçados, com ar-condicionado, para que cada vez mais as pessoas sejam humilhadas por tanto poder. Falas permanentes em espaços públicos, em discursos, para seduzir o povo de uma religião específica, mas que não pode caber na boca de servidores do executivo e do judiciário, muito menos do legislativo. Casas são quebradas, mas não somente isso. As pessoas vão às portas, fazem comissões e chegam ao ponto de irem em grupos pregar em nossas portas, como aconteceu em minha própria casa, em Leaxé, Omodé e Bo, quando uma senhora promoveu um culto em frente à nossa casa com caixas de som de enorme potencial para banir daquele lugar as pessoas que eram demoníacas, segundo ela. Foi necessário, na época, eu, como superintendente de promoção da igualdade racial, intervir, porque as pessoas que se sentem violadas, elas também, por muito pouco, podem cometer violências. E isso pode se tornar cada vez maior. Muitas vezes, nas comunidades, não sofremos as mesmas violências que essas iniciativas, como a dessa senhora, ao qual quero registrar que interagi com o Conselho de Pastores e pedi deles uma providência para que ela fosse repreendida e alertada sobre o que estava sendo cometido naquele momento com a intolerância. Escolas públicas, em reuniões de pais e festas comemorativas, fazem processos que ajudam a reforçar a intolerância religiosa, levando hinos, levando comentários ligados a uma determinada religião em específico, com o propósito de evangelizar, vou falar entre aspas,
Porque educar não é evangelizar. Educar é muito mais. E nós, membras e membros da religião, praticantes de uma cultura ancestral, também produzimos educação e conhecimento em nossos espaços. Então, esse é um processo que envergonha o propósito da educação inclusiva. Na questão da Lei Aldir Blanc, tivemos relatos de que algumas secretarias, em especial a de São Pedro da Aldeia, onde tivemos uma situação de intolerância pela própria secretária de Educação, que posteriormente perdeu seu cargo devido à pressão que nós exercemos, mas que queria preterir as casas de axé de participarem, dizendo que não éramos cultura. Isso aconteceu também em outros municípios, como Araruama, Iguaba e também Saquarema, onde tivemos um tratamento diferenciado, porque essa foi expressiva, mas os outros procedimentos foram invisibilizar as religiões e as casas de axé e impedir que a própria Lei Aldir Blanc se cumprisse naqueles municípios. Alguns religiosos incentivam pais e avós a utilizarem religião como motivo para tirarem guardas de filhos. Isso também tem acontecido em nossa região. E, aliás, a participação, a alegação de participação em casa, em religião do demônio e cultos satânicos tem sido corrente no cotidiano das varas de família. Então, algo específico na formação de juízes, conselheiros tutelares, defensores públicos, membros do Ministério Público e até mesmo advogados precisa ser feito com urgência para que se intervenham nesse tipo de narrativas que são, na verdade, crimes de intolerância religiosa. Quero, enfim, finalizar minha fala mencionando que não somos elos perdidos. Somos um povo de luta, resistência, muita resiliência. Estamos comprometidas com as mudanças estruturais. Não há uma só guerra que dure para sempre. As piores, as mais nefastas, as mais longas também terminaram. E há um ponto em que todas e todos concordamos, desde sempre. Queremos viver. E viver em paz é muito melhor. Estamos fazendo o que é para ser feito, para nos apoiar e fortalecer mutuamente. Mas precisamos de apoio dos membros e membras desta casa e de todos os parlamentos para apoiar essas mudanças. E essa CPI é muito importante para isso. Realizamos o projeto Abraços, onde uma vez por ano nos encontramos para trocar acolhimento, apoio a quem sofreu violência e fortalecer nossos laços de apoio e união. Sim, porque o colonialismo fez isso com a gente. O colonialismo descredenciou e desqualificou tudo que é nosso, nossa cultura ancestral e nossas formas e manifestações religiosas. Então, muitas vezes, acreditamos que o inimigo somos nós, o próprio negro. O inimigo somos nós, os sacerdotes e sacerdotisas das outras casas. Mas nós estamos reconstruindo esse diálogo em todos os espaços onde estamos. E cada vez mais estamos pregando o Ubuntu. Eu sou porque nós somos. Já passamos por algumas casas. Peço licença aqui para mencionar. E a Fátima de Oxóssi, do Ilexé Obodé Ibô, Pai Carneiro de Ogum, do Ogum Xoroquei Araruama, que foi nosso primeiro acolhido no Projeto Abraços e que tivemos êxito numa grande campanha de localizar os meliantes que entraram em seu terreiro, depredaram, furtaram. Mãe Márcia de Oxum, do Ilê Axé Iá Oju Omi, onde também sofreu grande intolerância, teve sua casa quebrada, foi a casa que foi que também sofreu intolerância da secretária de Educação do município de São Pedro da Aldeia e que nossa luta ajudou a participar do projeto e hoje desenvolve um grande e lindo projeto pela Lei Aldir Blanc.
Vai Marcelo de Airá, do Ilê Axel Miairá, onde sofreu, primeiro, uma intolerância que entraram em sua casa, vilipendiaram espaços sagrados e, nesse momento, estavam envolvidos, inclusive, autoridades policiais, dizendo que procuravam ali meliantes. Num outro momento, sofreu intolerância quando os pais e avós de uma criança que estava ali com a mãe adentraram o espaço dizendo que iriam retirar a criança, com auxílio até do conselho tutelar. Na época, também, a intervenção das pessoas ajudaram a impedir. Bem, esses são apenas alguns, mas cada semana brota mais novos momentos. E agora estou finalizando, finalmente, agradecendo a oportunidade aí a Dolores Lima, que me trouxe a esse espaço, proporcionou, e aos que promoveram esse importante momento. Obacaô Cabecile! Obrigada, muito obrigada. Passo, então, a palavra a Marcelo Monteiro, que preside o Centro de Tradições Afro-Brasileiras, CETRAB. Bom dia. Bom dia. Desculpe, Marcelo, mil perdões. Eu queria registrar a presença da deputada Mônica Francisco, que já está conosco há bastante tempo, e da deputada Adriana Baltazar também. Desculpe mais uma vez, por favor. Bom dia a todos e a todas. A benção a todos e a todos, povos tradicionais de matriz africana, afrodescendentes. Eu quero aqui agradecer a deputada Marta Rocha, agradecer o deputado Átila Nunes, Tia Ju, enfim, a todos os parlamentares, em especial os membros, os acadêmicos que nos indicou para estar aqui nessa audiência. Acho que eu estou em duas câmeras, é isso? Tentei sair de uma aqui, não aconteceu. Uma da TV Alerj. Que nós estamos transmitindo ao vivo a TV Alerj. Então, uma câmera é sua, a outra da TV Alerj. Por favor. Ah, tá, desculpe. Obrigado. Só para entender, porque eu tinha trocado de telefone. Bom, eu quero parabenizar aí a fala da minha querida Ebome Margarete de Xangô, minha irmã e amiga, né? Brilhante explanação que ela fez e que me contempla, de certa forma, me dá condições de entrar em algumas questões pontuais. E aí me corta, me poupa aí de algumas falas. Parabéns, Margarete, parabéns. Saudar aí meu irmão e amigo Jassanã. Prazer grande revê-lo, meu grande parceiro aí nessa luta. Bom, eu quero dizer, deputada, que parabenizando a iniciativa, a sua iniciativa de realizar aí essa CPI, que acho ainda, apesar de entender que a intolerância religiosa é o ponto crucial, né, que é a palavra-chave, eu entendo que hoje nós vivemos no Brasil, não só no estado do Rio de Janeiro, muito mais do que isso. Nós vivemos um genocídio dos povos tradicionais de matriz africana. É preciso que a gente entenda que a Organização Internacional do Trabalho reconhece povos tradicionais de matriz africana através da Convenção 69, qual o Brasil é signatário. É preciso que o governo, que saibamos que o governo federal reconheceu através da cartilha um trabalho dos povos tradicionais de muitos anos, reconheceu a cartilha e o marco conceitual de povos tradicionais de matriz africana. Né? Eu não vejo ninguém discutir qual é a tradição, qual é a religião do índio. Aliás, vi ontem uma audiência, uma fala belíssima de uma indígena
lá no Senado, defendendo a tradição cultural do povo indígena. E nós precisamos trabalhar, estamos trabalhando, para a criação de um marco legal que preserve as tradições culturais de matriz africana. Acho que é preciso que a gente tenha isso, porque nós já deixamos de tratar de questões religiosas. O Estado é laico e nós defendemos a laicidade do Estado, gostaríamos de garantir a laicidade do Estado, mas entendo que, a partir daí, a gente possa fazer essa garantia. Eu quero me lembrar aqui que, em 98, nós fizemos um Forafro, que era o Fórum de Religiões de Matriz Africana, Fórum Permanente Itinerante de Religiões de Matriz Africana. Lá em Cosmos, estávamos numa reunião com um grande número de lideranças e, de repente, passamos por isso, que o Axé passou lá de minha irmã, lá de Odé Ibô, lá em Cabo Frio. Nós passamos por isso, tivemos, de repente, um bando de neopentecostais parando e fazendo... tivemos que parar o nosso diálogo, o nosso encontro diante da manifestação desses intolerantes, né? E que nós sempre, como sempre, né, somos extremamente tolerantes. Vamos aqui ouvir, vamos aceitar, pedir desculpas, paramos tudo para poder atendê-los. Em 2000, nós tivemos aqui uma... Eu acho que é importante a gente citar isso. Eu tinha uma filha de santo aqui em casa, que ela morava no Morro do Dendê. E no Morro do Dendê, ela não podia usar fio de conta. Isso eu estou falando de 2000. Né? Ela não podia usar fio de conta, não podia usar torso, não podia usar nada. E ela pegava uma Kombi e vinha para cá. Dentro da Kombi, ela botava o torso e botava o fio de conta. E aí ela chegou aqui apavorada, porque quando ela passou do ponto que ela ia saltar, que ela costumava saltar aqui na Barreiros, o trocador da Kombi, que ela nunca viu, lembrou a ela: a senhora passou do seu ponto. Ou seja, ela teve a consciência e a preocupação, a noção de que ela estava sendo monitorada desde da sua residência do Morro do Dendê até o seu destino final. Né? Então, a gente sabe que o envolvimento do tráfico, o envolvimento das igrejas neopentecostais é grandioso. Né? Eu quero aqui, quando eu falo do envolvimento do tráfico, eu quero aqui citar, lembrar, quando aquele pastor foi pego lá em Brasília com uma mala cheia de dinheiro, né? E aí ele declara que aquilo é da igreja. Portanto, é sacro ofício. Isso fez com que muitas igrejas proliferassem dentro dos espaços das comunidades, né? Como um processo de lavagem desse dinheiro do tráfico. Eu quero deixar claro que quero dizer aqui que eu não sou muito polido, né, nessas minhas informações. Eu acho que, na minha fala, eu preciso afirmar e pontuar e mostrar o perigo que nós anunciamos em 2005. Em 2005, quando a justiça determinou a retirada do livro de Edir Macedo das bancas, né? O jornal O Povo fez uma matéria, eu estou sem o jornal, não achei, mas está guardado em algum lugar, e ele fez uma retirada porque afirmava que todo livro falava
atacava, inclusive, um detalhe da fala do povo diz o seguinte: trechos do livro qualificam a Umbanda, a Quimbanda e o Candomblé como seitas demoníacas responsáveis pelo subdesenvolvimento do país. Já naquela época, já em 98, o Edir Macedo, a Igreja Universal, já anunciava aonde eles queriam chegar. E chegaram, chegaram, né? Elegeram o presidente da República por conta do seu projeto de poder. Naquela época, eu anunciei, eu encerrei a minha fala dizendo: rogo ao Lodumare que desperte a consciência do povo e do poder público antes que seja tarde demais, né? Naquela época. Em 2005 foi essa matéria do povo. Nós tínhamos na Secretaria de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, nós tínhamos, na, então, porque mudou vários secretários naquela época, eu me lembro que nesse momento nós tínhamos um CRDR, o Centro de Referência contra a Discriminação Religiosa, sobre a gestão do nosso querido, saudoso irmão, meu Deus, era o homem do Ogum, César Bastos. César Bastos. Eu cruzei o corredor com ele e disse para ele: ô César, o que é? Aliás, ele veio me mostrar um clipping de eventos, presente em Emanjá, presente disso, festa daqui, festa dali. Eu disse para ele: meu irmão, o que é que o Centro de Referência está fazendo por conta dos ataques na Ilha do Governador, no Morro do Alemão? E aí ele disse para mim: meu irmão, isso é velho, isso é de muito tempo, só que a gente não pode fazer nada. Até hoje não chegou nada por escrito. E eu, então, voltei, fiz mais uma vez uma declaração que não tenho aqui, posso disponibilizar, gerou um processo, posso disponibilizar a comissão, e fiz ao secretário de Justiça, que era então o deputado Hugo Leal. E aí, ele não era deputado, ele era simplesmente secretário de Justiça. Depois é que ele saiu deputado. E aí, ele... fiz a denúncia, fiz o pedido e ele, como sempre, encaminhou para o CRDR, que teve a oportunidade de se explicar, né? Em 2008, por conta de um evento, 120 anos de abolição inconclusa, o deputado Gilberto Palmares me convidou para fazer uma fala na Alerj sobre a intolerância religiosa. E aí fui para lá fazer, apresentei, tenho aí essa apresentação, queria muito achar a taquigrafia, se é que tem, o vídeo, né? Eu tenho simplesmente a minha apresentação em PowerPoint. Em 2008, a gente fez a apresentação sobre intolerância religiosa, na Alerj, naquele prédio, no anexo aí, naquele auditório que tem no anexo, e no final eu propus, né, considerando estar numa casa de leis, eu fiz a proposta da criação de uma delegacia de combate ao racismo e intolerância religiosa, nos moldes da DECRAD, que já existia em São Paulo, né? E aí, meu querido irmão e amigo, deputado Átila Nunes, claro, eu fiz para ele, né? Afinal de contas, é o nosso representante na casa, né? E que muito nos honra. Ele, então, 15 dias depois, não titubeou, fez o projeto de lei e que levou aí um certo tempo para ser implantado por força das dificuldades do Estado. Lembro-me ainda que, depois da lei, eu tive a oportunidade de estar com o delegado Beltrame e propus que ele criasse, de fato, atendesse a lei e criasse. E ele dizia da dificuldade de recursos humanos, enfim.
da dificuldade. O fato é que eu estou fazendo um histórico para que a gente veja que várias ações, criamos, aliás, essa caminhada contra a intolerância religiosa, que fui um dos proponentes, né, dessa comissão de combate à intolerância, que era contra a Umbanda e o Candomblé, não era essa coisa de liberdade religiosa, porque, como Margarete falou, desculpe eu falar assim, Margarete, que a gente é amigo, irmão, é bom, Margarete, falou, muitos dos discursos se reúnem para um diálogo interreligioso, mas na sua íntegra, na sua casa, a gente sabe que isso não existe. Nós somos atacados constantemente. Assim acontece na caminhada. 99% dos membros que caminham na caminhada de setembro, lá de liberdade religiosa, é o nosso povo. E os pastores, os demais membros da igreja, o próprio cardeal, enfim, vai lá sozinho, não leva representante nenhum. Nenhum. O nosso povo é que é a grande massa que é atingida nesse processo. Então, a gente sabe que o discurso para fora é um, mas internamente é completamente diferente. Eu estou dizendo isso porque em 2000, e não vou lembrar o ano, 2000 e talvez 12 ou 13, eu fui fazer uma palestra, fui apresentar um trabalho para um aluno de psicologia na Santa Úrsula. Eu, enquanto sacerdote, enquanto estudioso, pesquisador, não me preocupei aonde eu estava. E um amigo que me acompanhou teve a preocupação de dizer assim, perguntar quem é que tinha pedido esse trabalho. Perguntou para o aluno. E o aluno falou, olha, foi a professora de... como é que se fala? Teologia. Aí o cara com sua cabeça, uma cela, uma mulher teóloga, vai engolir você. E aí o aluno ainda afirmou, olha, ela é teóloga, católica fervorosa, ariana, né? E sexagenária. Para somar tudo isso, acabou de chegar de Roma num congresso. E aí eu acabei apresentando Cosmogonia Africana, a visão de mundo do povo iorubá. E quando eu ia falar da consciência mítica, ela me pediu a palavra. Falei, vai ser agora. Pois não, professora, fique à vontade. E ela disse para mim que... Ela declarou, não para mim, falou para a turma dela, virou as costas para mim e declarou para a turma dela, que eu nunca mais esqueci isso. Quando eu era jovem, disseram que eu era médium. E eu dediquei a minha mediunidade para outros caminhos. Mas eu tenho que confessar uma coisa. E não confessou para mim, viu, deputada. Deputados e deputadas. Ela confessou para a turma dela. Eu não sei se eu tivesse ouvido essa palestra naquela época, se eu teria mudado. Então, o grande problema que a sociedade precisa é entender, é conhecer a tradição cultural do povo. É isso que está faltando para a sociedade brasileira. O esclarecimento, a oficialização da Lei 10.639, que diz sobre o ensino da história, da cultura do povo africano e afro-brasileiro. Ele não fala de religião. Só que quando a gente toda hora fala que o povo, a cultura está ligada à religiosidade, não, há barreiras na educação. Me recordo um dia que fui fazer apresentar um vídeo a convite de uma diretora de um CIEP em Sepetiba, e a diretora
colocou os alunos numa sala de vídeo, realmente não tinha ar-condicionado, né? Aí o problema é que não era dela. Ela colocou os alunos dentro da sala para assistir o vídeo e ouvir nossa fala. Era um vídeo de Pierre Verger, o mensageiro dos mundos. E, de repente, a polícia bateu na porta porque um aluno ligou para a mãe e disse que estava sofrendo cárcere e estava vendo vídeos de demônios. Demônios, entendeu? E aí a polícia bateu na porta, impediu a continuidade, acabou com uma fala, né? Então, a gente percebe que isso é uma questão de formação. A gente precisa trabalhar a educação desde a sua plenitude. Nós não temos nenhum dos nossos professores, nenhum dos nossos, eu digo, nossos povos tradicionais de matriz africana, por mais doutor que seja, não tem vaga em escola de ensino confissional. Porque é na educação primária, é no ensino fundamental que se faz a opinião. Todo mundo sabe disso, né? Então, é preciso que o Estado tenha ações pontuais que seja voltada para a educação. Nós precisamos fazer, esquecer isso. Olha, uma experiência que nós tivemos com cosmogonia africana, agora no Teatro Carlos Gomes, recentemente, antes da pandemia, tivemos um espetáculo no Carlos Gomes. E quando acabou o espetáculo, Cosmogonia Africana, Visão de Povo Mundo Urubá, está aí para vocês verem no YouTube aí do Tambor de Cumba. O texto é meu, mas o espetáculo é do Tambor de Cumba. E aí, quando nós acabamos, sei como sempre, fica as pessoas esperando para tirar foto com os artistas, enfim. E aí veio um grupo de negros evangélicos, declararam assim, me abraçaram e disseram: gente, que maravilha isso. Ouvi falar da minha história do meu povo. Ouvi falar da minha origem. Eu sou evangélico. Nós somos evangélicos. Mas eu tenho que confessar que brilhante essa história, esse espetáculo apresentado por vocês. Então, isso espero. Eu vou pedir, desculpe, Marcelo, vou pedir para concluir, por favor, para todos terem o mesmo tempo. Eu estou concluindo. Espero que a gente consiga fazer com que o Estado entenda a necessidade de agirmos com a educação, o ensino de qualidade da história dos povos tradicionais de matriz africana. Muito obrigado. Agradecendo e pedindo desculpas por agilizar, mas é uma questão de equidade para que todos possam ter o mesmo tempo. Bom, eu sou descontrolado, você sabe como é. Obrigado. Vamos então agora para ouvir o nosso último palestrante do dia, o presidente do Centro Espírita Caridade Eterna, Ogan Jassanã Gonçalves. 20 minutos para a sua explanação. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Um bom dia à senhora. Meus parabéns pela iniciativa dessa CPI. Minhas saudações também à tia Ju, ao deputado Átila Nunes e todos os outros parlamentares presentes nessa nossa conversa. Minhas saudações a Ebome Margarete de Xangô, ao Achogum Marcelo Monteiro, que se a senhora deixar, ele fala aqui durante dias. É o nosso grande e valoroso, quase sócio aqui do nosso grupo de estudos, onde tem manifestado e ministrado palestras muito importantes para a compreensão das coisas de axé. Eu sou Ogan Jassanã, nasci dentro de um terreiro de Umbanda, que foi fundado pela minha avó,
em 1948, e do qual hoje eu sou o dirigente. É, paralelo à questão religiosa, nós criamos também um grupo de estudos, que é um coletivo de sacerdotes e sacerdotisas das religiões de matriz africana, onde a gente se reúne regularmente, todo mês, para palestras, conversas, bate-papos. E desses encontros saem vídeos. Fazemos também entrevistas. É, e nós já temos atualmente algo em torno de 450 vídeos gravados, onde a gente tenta mostrar para a sociedade que os praticantes de matriz africana, das religiões de matriz africana, são pessoas comuns, são pessoas que têm uma vida igual a todo mundo, e na tentativa sempre de desmontar essa campanha vil de demonização das nossas práticas. É, a gente tem, durante 10, o grupo de estudos fez agora 10 anos de funcionamento, e a gente tem feito também algumas denúncias com relação à intolerância religiosa. É, lá, estivemos lá em São Pedro da Aldeia, com o pai Marcelo, estivemos com o pai, se não me engano, Luiz Malafaia, aqui no Cabo Sul, que teve a casa dele incendiada, o outro pai, Tony de Aziri, em Nova Iguaçu também, no centro de Nova Iguaçu, que o terreiro dele foi incendiado. Enfim, eu cresci ouvindo a minha avó falar dessas histórias, dessas experiências de intolerância religiosa. Mas, com o passar do tempo, chegou uma época, na década de 70, por exemplo, que a gente, para fazer festa do terreiro, para tocar no tambor, tinha que pedir permissão à delegacia de parques, diversões e entorpecentes, que a gente só podia tocar tambor até as 22 horas. É, com o fim da ditadura, obviamente, que isso, o quadro mudou, mas aqui, na nossa vivência, no grupo de estudos, que a gente conversa com gente do Brasil inteiro, a gente já não usa sequer mais o termo da intolerância religiosa. A gente já está chamando da violência religiosa. Isso, obviamente, que tem um recorte racial, isso tem um recorte de classe, com certeza, mas o que a gente não pode deixar de observar é que esse movimento, essa intolerância recrudesceu a níveis fabulosos, fantásticos, gigantes, né? Chegando-se ao ponto de invadir terreiros, chegando ao ponto de depredar terreiros, de assaltos a terreiros, assaltos religiosos, né? Porque não foram bens materiais que foram roubados, foram bens imateriais. E temos até uma data contra a intolerância, dia 21 de janeiro, onde, infelizmente, por conta dos ataques desferidos pela Igreja Universal do Reino de Deus na Bahia, Mãe Gilda de Ogum veio a falecer por desgosto, né? Isso é uma coisa muito grave. No entanto, a gente que também já está militando nisso já tem bastante tempo, a gente conhece o deputado Átila Nunes de muito tempo, conhecemos o pai dele, a mãe dele, né? Ele agora, a gente acompanha o desempenho da deputada Marta Rocha, da tia Ju, todos os deputados, a gente que milita está sempre antenado na configuração da Câmara de Deputados, na Câmara de Vereadores, na Assembleia Legislativa, no Congresso Nacional, a gente sempre está atento, sempre sabe, de alguma forma, quem são os parlamentares. A gente está de olho nessas discussões. E dentro disso, a gente consegue entender também que o aumento dessa violência religiosa, ela está instalada dentro do próprio aparelho de Estado. A gente não pode fazer vista grossa das dificuldades, e não é só a questão religiosa.
Se você for lá registrar uma queixa por racismo, o agente do Estado que está lá na delegacia vai fazer de tudo para você não registrar. Invariavelmente, você é registrado como... Como é? Não é racismo, é injúria racial. Injúria racial. Né? Se você for mulher e for lá denunciar que o seu marido lhe bateu, o policial vai fazer de tudo para que isso não seja sequer registrado. Né? E se for registrado, ele tenta sempre minorar o procedimento. E na intolerância religiosa é a mesma coisa. Nós temos centenas de milhares de denúncias por intolerância religiosa e até agora não tem ninguém punido no Brasil. Porque o Estado, o próprio Estado, dificulta, né? Não apura, não investiga, não está com os olhos voltados para isso. Temos a questão dos indígenas agora, que estão sendo atacados lá na Amazônia. Já teve aqui a aldeia Maracanã, foi insediada ontem, um outro atentado em Paraty. A gente precisa começar a olhar isso com outros olhos. Isso, no meu entender, e no, do nosso grupo de estudos, dos debates que a gente estava aqui, isso é uma estratégia de poder que está em andamento no Brasil, que ameaça profunda e seriamente a questão das liberdades democráticas do nosso país. E isso não atinge apenas os religiosos. Isso atinge também os ateus, que também sofrem com intolerância religiosa por não terem nenhuma religião. Isso atinge a sociedade como um todo, porque o que está se discutindo aqui é a liberdade de as pessoas serem o que querem ser. Tem a questão da homofobia, enfim. A gente está sofrendo ataques regulares, continuados e cada vez mais profundos, cada vez mais violentos, cada vez mais sérios. E a sociedade brasileira está assistindo isso, não de uma forma... Não vou dizer que o povo brasileiro é pacífico ou passivo, não é isso. Mas é que é o Estado quem está envolvido nisso. Temos aqui no Rio de Janeiro o problema com as milícias. Temos no Rio de Janeiro o problema com os traficantes. E isso tudo está dentro do aparelho do Estado. A gente não pode negar nisso. E no meio dessa confusão toda, no meio dessa disputa por territórios, né? Agora o território de Israel, que abraçou várias comunidades do Rio de Janeiro, dizendo que é território dos bandidos e traficantes, e as pessoas que moram dentro dessas comunidades estão aparados por quem? Eu acho que essa questão da intolerância... Desculpa, é que eu estou resfriado. Ela está dada. Já existem leis, muitas leis, que amparam a liberdade de cultos. Existem amparos legais, os mais diversos. A questão nessa história é que o Estado não funciona, o Estado não atura, não apura, o Estado não investiga, o Estado está formando bancadas evangélicas. Isso é um assinte, uma afronta, não só pelo nome, mas ao próprio conceito da liberdade de todo mundo. O Estado não tem cumprido o papel dele. E quando o Estado, que é o agente regulador de tudo isso, não funciona como deve, os absurdos acontecem e têm acontecido. E tem acontecido, e tem acontecido, e ninguém tem como reagir, porque é o Estado que teria a obrigação, em nome da Constituição, principalmente a Constituição, né, que nos rege, de 88, que é a lei que está valendo, mas ela não é obedecida pelo próprio Estado. O Banco do Brasil deve ao INSS, a Caixa Econômica deve ao INSS, um monte de instituição do próprio Estado deve
ao Estado. E nós, cidadãos, estamos à mercê de tudo isso. Eu queria ver, se fosse um pai de santo ou uma mãe de santo, que fosse num culto transmitido pela TV pública, fazer campanha contra a vacina do Covid. Eu queria ver se fosse uma mãe de santo ou um pai de santo que estivesse benzendo fuzil de traficante. Ah, mas não são todos evangélicos. Mas também não há nenhuma manifestação oficial e contundente do movimento evangélico contestando isso para a sociedade. Dos 6 canais de TV aberta, 7 canais abertos, 4 canais públicos têm programação evangélica continuada. Do movimento das rádios livres, das rádios comunitárias em São Paulo, e isso é dado de 1990, das 2.000 rádios existentes, 1.800 eram rádios evangélicas, de programação evangélica. Eu não sei se os senhores e as senhoras já tiveram oportunidade de assistir um programa dessas igrejas fenomenais. É uma coisa espantosa. Eu já vi programa na TV, que é uma concessão pública, dizendo que as pessoas não precisam estudar, as pessoas não precisam ter diploma. A gente vive à mercê de tanta propaganda de ódio, tanta propaganda que desmonta os movimentos e demoniza os movimentos sociais, que desmonta e demoniza a ação política organizada, os coletivos organizados, que tem horas que a gente não se dá conta. E hoje, o resultado disso, o que a gente observa disso, é que tem jovens, como o lá de Caruaru, andando com uma suástica no braço, ou o menino de São Paulo, ou outro. Enfim, então a gente está vivendo ataques, né? E não é só religioso, a gente está sofrendo ataques regulares, permanentes e sistemáticos à forma do brasileiro, né? O Rio de Janeiro, que sempre foi uma cidade de ponta, sempre foi a cidade do Vinícius de Moraes, do Tom Jobim, do Chico Buarque, Rio de Janeiro, que sempre foi uma cidade progressista, hoje virou uma cidade onde se faz culto evangélico dentro da prefeitura do Rio de Janeiro. Ou seja, as pessoas pisotearam, atropelaram, cuspiram na Constituição e nas liberdades fundamentais daqueles que são diferentes deles. Eu tenho algumas ideias, algumas proposições para que isso nasça, mas eu acho que a primeira discussão que pode ser entabulada nessa questão é justamente a cassação das licenças de TV e rádio para denominações religiosas e a suspensão da isenção tributária para templos religiosos com faturamento acima de R$500 mil anuais. Essas são duas questões que a gente vem amadurecendo aqui ao longo do tempo, mas, obviamente, isso depende de uma grande articulação política nacional, como a questão da violência no Rio de Janeiro depende de uma grande articulação, né, do poder público com a sociedade. E ninguém vai acabar com isso sozinho. A gente aqui não acredita nos heróis, nos super-heróis que vão resolver todas as questões, porque a gente já está nisso há muito tempo, e sabe que não vai fazer, não é assim que funciona. Mas eu espero mesmo em Deus e em Xangô, pelo dia de hoje, de Ogum, que é o santo, nosso santo guerreiro, o famoso São Jorge, que está no coração tanto de católicos quanto de umbandistas e candomblecistas, que a gente junto, aqui, a partir da iniciativa da deputada Marta Rocha, nessa CPI,
a gente consiga não resolver tudo, mas apontar caminhos e que a gente tenha sempre um diálogo voltado para as liberdades democráticas, que é o que efetivamente capaz de contornar ou pelo menos criar mecanismos efetivos de punição de quem fere a Constituição e de quem fere o sentimento mais íntimo e particular que alguém possa ter na vida, que é a sua opção religiosa, né? Seja ela qual for. Obviamente que essa religião, e é o que a gente considera, sirva como instrumento para a elevação do espírito humano em direção à fraternidade, em direção à igualdade e, principalmente, em direção à liberdade. Essa nossa humilde intervenção, me perdoe a gripe, e quero mais uma vez agradecer a iniciativa da senhora e da colaboração de todos aqui. Um grande abraço e um bom dia. Obrigado. Agradecendo ao Ogã Jassanã Gonçalves, que é presidente do Centro Espírita Caridade Eterna, eu vou abrir, então, a fala aos senhores deputados, fazendo aqui uma ponderação apresentada pelo deputado Átila Nunes, que vai precisar se retirar às 11h50. E lembrando aqui que hoje, por solicitação do presidente André, as audiências serão no plenário do Palácio Tiradentes, né? Então, queria firmar aqui um acordo de encerrarmos a nossa reunião às 12 horas e 15 minutos. Então, primeira a falar, a deputada Tia Ju, pedindo aí objetividade aos nossos companheiros para que todos possam falar e fazer as suas indagações. Já está conosco há bastante tempo o deputado Valdeque Carneiro, mas eu não fiz a indicação da presença dele porque o nosso palestrante estava na sua exposição. Deputada Tia Ju, deseja fazer alguma consideração? Nobre querida deputada Marta Rocha, que preside essa CPI, mais uma vez saudar a todos. Também, mais uma vez, manifestar minha alegria pela primeira fala ter sido da Margarete, da mãe Margarete, né? O meu respeito, meu carinho, e pela figura da mulher. Eu, a deputada Marta Rocha, as deputadas que estão aqui, Renata, Mônica, Francisco, Adriana, Baltazar, somos aguerridas na luta para que as mulheres tenham cada vez mais espaço de voz, visibilidade, porque nós precisamos aí representar tantas outras mulheres. E no caso, no seu caso, mãe Margarete, se posso chamar, que representa aí a força da mulher dos terreiros, né? E a força do ventre, como Vossa Excelência me chama assim, bem trouxe aqui. Deputada Marta Rocha, vou fazer só algumas ponderações bem rápidas. Fico feliz ainda também com a fala da Margarete, a gente acaba não acompanhando todos os casos e acontecimentos, e a gente fica muito focado na Baixada Fluminense, que vem, o que chega mais rápido para a gente, os casos, né? E fiquei muito sensibilizada aí com tudo que vem acontecendo na região dos Lagos, né? E quando ela trouxe aí a questão das delegacias, a gente sabe que ampliar delegacias é bem mais complicado, mas os centros de referência, para que o acesso seja mais rápido, para que essas pessoas que têm os seus direitos violados com suas questões religiosas e raciais, elas possam ter mais esse acesso. Então, pontuar aqui para que essa CPI também aponte essa possibilidade do governo de ampliar esses espaços para que haja mais acesso. O acesso é importante. Eu vou mesclar um pouquinho na fala do nosso, não foi Marcelo, foi o Ogan, que é do Centro Espírita, quando ele fala que há problemas e que esses problemas estão também
instalados dentro dos aparelhos públicos é fato. Deputada Marta Rocha, não é um caso que tem a ver com intolerância, mas eu fui vítima de um abuso de um determinado homem que se sentiu no direito de me constranger enquanto secretária de assistência e ficar ligando para a minha casa, ligando para o meu celular, me constrangendo de manhã, do horário da manhã até a meia-noite, me fazendo denúncias, insinuações de que eu estava cometendo alguns atos que eu não estava, reiteradamente, eu fui e prestei uma queixa. Né? Quando eu fui prestar queixa, deputada Marta Rocha, eu fui estimulada a não prestar, por diversas pessoas. Deixa isso para lá, isso não vai dar em nada. Mas eu fui, fiz a queixa online e depois presencial. E a mesma fala se repete. Não vai dar em nada, isso vai ser só constrangimento. A gente sabe que o trabalho, o volume de trabalho para os servidores é enorme. Né? Mas eu não deixei aquilo parado e virou agora uma... teve audiência de conciliação. Eu deixei bem claro que eu não queria conciliação nesse sentido, que, na verdade, o que eu quero é justiça para que outras mulheres, porque se fosse um homem sentado na cadeira, talvez não tivesse sofrido tudo que eu sofri até meia-noite com esse indivíduo que se diz suplente de conselheiro tutelar, fez contra mim. Né? Então, a gente registrar, deixar registrado, ainda que pareça que não vai dar em nada, mas os registros, eles fortalecem o processo. Esses registros são importantes, porque se você não tem registro, você não tem memória, vai ficar só na fala, vai ficar só no discurso. Então, a gente precisa realmente fazer os registros, dar andamento, não desistir, porque relevante. Né? Trazer aqui, parabenizar também a mãe Margarete pelo projeto Abrace, é importantíssimo, o nome é muito, muito propício, é importante... como é importante o abraço, como a gente sente falta dele agora, nesse momento pandêmico, né? Que a gente precisa dar toque nos cotovelos e soquinhos, eu falo que é do Super Gêmeos ativar, que é a única coisa que nos restou no momento. Mas, com fé em Deus, a gente vai ter aí as nossas vacinas e poder, de fato, nos abraçar novamente. E aí, o Marcelo, que eu sou muito fã, eu acompanho você, eu gosto das suas falas, eu acredito que você também me acompanha, mas eu já te conheço e acompanho o seu trabalho belíssimo. Quando ele traz algo que eu venho frisando aqui, e a nossa presidente sabe, os membros dessa comissão, que é a questão educacional. Eu sou professora, sou pedagoga. O conhecimento é importantíssimo. Quem detém conhecimento detém poder. O indivíduo ele precisa, está na Constituição, né? Ele precisa ter acesso ao conhecimento. E a questão cultural é conhecimento. A questão da cultura que construiu a nossa sociedade é um conhecimento. E dali o indivíduo vai tomar a sua decisão, já que nós estamos num Estado laico, ele decidirá qual religião ele irá seguir, ele irá professar. Então, a preparação dos professores para a introdução, um extracurricular para que possa mostrar as culturas, as questões, as raízes culturais do nosso país, que construiu a nossa sociedade, eu volto também a bater nessa tecla, deputada Marta Rocha. A educação é muito importante. Eu recebi a educação na minha família. Já trouxe aqui de como a minha casa era bastante ecumênica, porque tinha diversas religiões ali contidas, e a gente sempre viveu num espaço harmônico, com alguns... Vou pedir para a senhora concluir, por favor. Vou concluir. Com alguns conflitos no momento, em dados momentos, mas respeitosos. Né? Então, assim, a educação é que balizou todos a tomar suas decisões. Né? Então, aqui, trazendo essa questão educacional, deputada Marta Rocha, que é mais uma vez trazida à luz aí, que é importante, e nos deixar o nosso gabinete aí à disposição. Não entendi aqui. E o demais a gente traz aí nos relatórios, na complementação, na contribuição dos relatórios, nos colocar à disposição, estamos aqui para buscar uma solução e uma saída que mitigue essas ações,
que mitigue essas situações e que possa dar amparo, principalmente o principal. Eu sou defensora árdua, deputada Marta Rocha, já encerrando minha fala. A prevenção é o melhor caminho. Obrigada, obrigada a todos. Obrigada, deputada Tia Ju. Deputado Átila Nunes. Bom dia a todos. Eu acompanhei a fala da Ebome Margarete Ferreira e ela chamou muita atenção para a situação na região dos lagos. E na semana passada nós falamos sobre a situação em Campos, no Norte Fluminense, né? Então, você repara que o assunto não se circunscreve da intolerância apenas à cidade do Rio de Janeiro ou à região metropolitana, Baixada Fluminense, Gonçalo, Niterói. Ela agora está se expandindo pelo interior do estado do Rio de Janeiro, pegando região dos lagos, Campos. Provavelmente nós deveremos ter alguns depoimentos na área serrana, né? Ou até mesmo no sul, né? Angra dos Reis, Paraty, etc. Minha querida irmã Margarete, eu tive em alguns terreiros aí na região dos lagos, né? Araruama, no Centro Oxum da Cachoeira, na Casa de Caridade Cabana do Pai Tomé, no Tempo de Iaçã, lá no Xangô Agodô, em Iaçã, Sete Flechas de Jurema Encantada. Eu tive, enfim, no Pai Joaquim de Angola, no Ilê Quezichei, no Templo Jesus de Nazaré, espiritualista de Umbanda. Eu corro muito terreiro. E corro também na região dos lagos, né? O que a gente observa aí na sua fala, e a senhora como Ebome, isso passa despercebido, porque eu sou talvez testemunha, uma das testemunhas, dos grandes lutadores pela liberdade religiosa. Não era intolerância. Nós, que eu digo a geração do meu pai, brigava pela liberdade literal da religião, Umbanda e Candomblé. Da liberdade literal, porque, à época, o Estado, como chamou a atenção muito bem o Ganja Sanã, era muito pior, porque o Estado colocava o aparelho policial daquela época, evidentemente. Hoje, não. Hoje, ao contrário, a gente tem até uma razoável boa vontade dos agentes policiais em relação aos casos de intolerância. Daí, a delegacia que eu criei, a DECRAD, que jamais seria impensável no passado. E isso foi hoje aceito, etc., e está implantado. Mas o último nome que eu me lembre, se eu estiver cometendo um grande pecado, que foi o Pedro Miranda, que faleceu há pouco tempo. Então, o Marcelo Monteiro, que é jovem ainda, o Ganja Sanã, se ele é de 48, ele é da minha época. Então, nós todos, eu também sou de 48, nós todos somos muito mais jovens, e aquela turma toda antiga, Marta, que brigava pela liberdade religiosa, você era uma menina, e entende que a polícia daquela época era uma outra polícia, era uma outra cabeça, era tudo diferente. Tanto que se criou até um museu, olha que loucura, pegando as peças que foram, na época, apreendidas nos terreiros. O que a gente nota durante o tempo todo, por exemplo, o Ganja Sanã falou o seguinte: o Estado está contaminado, etc. Ele também não está errado. Por outro lado, eu acho que o judiciário, ele, com raros exemplos, o judiciário verdadeiramente é complacente. Então, eu queria chamar a atenção do Marcelo Monteiro, que é um lutador, isso é um lutador, Marcelo. O Jassanã é um lutador, Jassanã Gonçalves. Às vezes a gente está em campos opostos, em partidos, etc., mas nós todos estamos focados, né, nessa luta pelo respeito religioso. Não é nem mais intolerância, é falar de respeito. Não, chega, isso não é cabimento. Mas o que a gente nota no judiciário, que com raros casos, e eu peço assim, a atenção da presidente, lembra-se do caso do Pirani, presidente? O caso do Pirani, que é um se auto-intitulado pastor, a Júlia conhece, a Margarida conhece, a Mônica deve conhecer, né? A Renata Souza é óbvio que conhece, a Valdec conhece. É um sujeito meio maluco, sei lá, que se auto-intitula pastor, e ataca Deus e todo mundo. Peitou delegados, peitou juízes, foi parar o processo dele do Supremo, foi condenado. Agora, quantos casos desses nós temos de condenação? Raríssimos.
raríssimo. A impressão que eu tenho é que se nós tivéssemos mais condenações por intolerância, por perseguição religiosa, por depredação, etc., eu acho que isso colocaria um pouco de ordem na casa, naquelas seitas, e eu chamo de seitas, ou Jassanã, as seitas que são as chamadas, são todas neopentecostais, né, evidentemente, mas são seitas que, se você pesquisar mesmo, não tem nem registro no cartório de pessoa jurídica. Então, o sujeito se auto-intitula pastor, vai para uma garagem de automóveis, ali faz a igreja dele e desanca ofensas para todo mundo. Qual é o problema? Você enfia tudo no mesmo saco, vira farinha do mesmo saco, como dizia o Brizola, né, Marco? Vira tudo farinha do mesmo saco. Por quê? Porque você mistura, todo mundo também se silencia. Quem falou foi isso, eu não sei se foi o Marcelo Jassanã, a verdade é essa. Todo mundo silencia, as grandes lideranças silenciam de outras religiões. Né? Às vezes, da mesma religião, não condena o absurdo cometido por uma seita dessa, vira tudo farinha do mesmo saco no inconsciente coletivo da população, e aí você acha que todo evangélico é isso, que todo não sei o que é isso, o que não é uma verdade. Então, há uma contaminação entre os próprios evangélicos em relação a isso. Isso é uma doideira. Isso tem que haver uma atitude. O presidente, eu para terminar, eu queria ressaltar muito o trabalho. A senhora tem aí três convidados importantes. Né? Uma mulher guerreira, que é a Margarete. Abrei esse nome, abraços, né? Porque é A com a K, não é isso, Margarete? Não é isso? É A abraços, não é isso? Ah, não, abraço, braço. Eu adorei isso daí, uma sacada maravilhosa. O Marcelo, né, um lutador, brigador, tanto na área política quanto administrativa, e o Jassanã, os dois são dois guerreiros. Né? Então, essa é a nova geração de guerreiros que a Umbanda e o Canoblé estão trazendo numa outra briga, que não é a da perseguição da liberdade religiosa, e sim da intolerância. Todos eles contribuíram, e aqui o que me pareceu relevante foi a perseguição na região dos lagos. Isso aí me achei isso. Isso foi um fato relevante de hoje, me parece. E as observações sábias do Marcelo e do Jassanã Gonçalves. Obrigado, presidente. Eu queria pedir a Margarete se ela poderia repetir. Eu anotei aqui os municípios, porque a CPI vai fazer um pedido de informações sobre as questões relativas à aplicação da lei Aldir Blanc. E eu anotei o município de São Pedro da Aldeia, que inclusive houve afastamento da secretária, Iguaba, Araguama e Saquarema. São esses Saquarema, sim. Perfeito. Então, para as considerações, deputada Renata Souza. Senhora Presidenta, deputada Marta Rocha, aos nossos convidados, Margarete, Marcelo Monteiro, Jassanã, agradecer pela excelente contribuição, também cumprimentar aqui a deputada Mônica Francisco, o deputado Valdec Carneiro, assim como cumprimento Tia Ju e o Átila Nunes aqui com essas excelentes explanações. Quero aqui, inclusive, a senhora Margarete, né, ressaltar o quanto que foi importante ouvi-la. A senhora Margarete participou conosco, deputada Marta Rocha, da CPI do Hospital da Mulher de Cabo Frio, acompanhou de maneira muito importante todo o processo com relação às mulheres. Então, aqui, publicamente, aproveitar para agradecer a senhora Margarete pela importante contribuição que deu a essa casa no acompanhamento à CPI do Hospital da Mulher de Cabo Frio, que eu presidi, e a deputada Marta Rocha foi vice-presidenta nesta CPI. Então, entendendo o quanto que esse tema é fundamental e importante, trazendo aqui esse recorte de gênero e de raça para todo o processo que vemos e experimentamos de racismo religioso, de intolerância religiosa, de cerceamento da possibilidade de ser e estar a partir de uma religião com matriz afro-brasileira, e o quanto que isso traz um prejuízo concreto
não só para a sociabilidade, não só para a cultura, mas para a religiosidade daqueles e daquelas que professam sua fé em religiões de matriz africana. Então, deixar aqui, né, o reconhecimento da importância desta CPI neste momento histórico, onde nós vivemos aí um acirramento de processos de discriminações e de preconceitos, também dentro de espaços institucionais, e eu acho que esta CPI, inclusive, dá uma contribuição importante no que tange a pensar junto com aqueles e aquelas que querem e desejam e que tenham a possibilidade de professarem a sua fé em políticas públicas que superem esse tipo de desigualdade, esse tipo de ação que nada mais é que racismo religioso, em especial porque essas religiões são professadas especialmente por pessoas, mulheres, homens, crianças, negros e negras. Não podemos perder a dimensão do racismo nesse processo, né? Um racismo que, além de causar muita dor, causa efetivamente o cerceamento das liberdades religiosas. Então, aqui, ressaltar esse aspecto, senhora presidenta, porque entendemos o quanto que é fundamental que essa Casa de Leis consiga também observar o quanto que o racismo institucional, o racismo que estruturou a nossa sociedade e, portanto, essas instituições reproduz o racismo em sua forma, a gente precisa também aportar no debate, no relatório final que esta CPI apresentará à sociedade para a superação aí do racismo religioso e também do cerceamento às liberdades religiosas. Então, nesse sentido, só fazer essas considerações, porque essa CPI tem sido conduzida de maneira brilhante pela nossa presidenta, pela nossa vice-presidenta e também pelo relator, e espero continuar contribuindo e agradecer enormemente a participação da querida Margarete, do senhor Marcelo Monteiro, do senhor Jassanã Gonçalves, por terem abrilhantado aí amanhã desse dia, desta CPI, que possamos fazer esse relatório engajado na possibilidade de ser e estar do povo, em especial do nosso povo negro, que a partir da sua expressão religiosa e cultural também resiste e insiste a se colocar nessa sociedade que se qualifica, infelizmente, pelo racismo estrutural. Então, muito obrigada, senhora presidenta. Agradeço a todos e a todas que estão nos ouvindo nesse momento e nos vendo. Eu quero registrar também a presença de Daiane Cooperman, que também assiste aqui a nossa audiência. Deputada Mônica Francisco, para suas considerações. Muito obrigada, deputada Marta Rocha, presidenta dessa CPI. Quero, na figura de Vossa Excelência, saudar os demais parlamentares e as autoridades religiosas presentes aqui nessa manhã. Eu entrei exatamente no momento da fala da Ebome Margarete Ferreira. E quero ressaltar aqui a importância da presença das mulheres nesse processo histórico e ancestral de resistência, inclusive da manutenção, e nesse período em que a gente volta para o mapa da fome, volta para um processo de empobrecimento da população negra, sobretudo, esses espaços dos terreiros, eles são fundamentais para garantir, inclusive, ajuda humanitária nesse período. Então, e majoritariamente capitaneado por mulheres. Assim também, em muitas dessas pequenas congregações, em muitos lugares desse estado e desse país, completamente dissociados desse processo violento e virulento produzido pelas grandes lideranças religiosas, muitas delas nesse país. Essa CPI, ela é fundamental. A gente sabe que há muito que se avançar no processo de racismo, que é estrutural e estruturante das relações, não só de sociabilidade cotidiana, mas da manutenção de uma ordem vigente na estrutura da organização desse país, né? Da produção legislativa, da manutenção, né, de processos no judiciário. Então, são etapas que a gente precisa vencer
para garantir, por exemplo, a efetivação da Lei 10.639, atualizada na Lei 11.645, nesse momento em que as populações indígenas, né, os nossos povos originários, são massacrados no Brasil. Então, a gente precisa ampliar, deputada Marta Rocha, um diálogo com as bancadas federais, né, as representações federais que atuam diretamente nesse tema. Esse tema precisa ser ampliado e eu sugiro a essa CPI que a gente possa trazer, inclusive, parlamentares no âmbito federal que estejam atuando nesse tema, para que a gente possa aprofundar não só a caracterização, que eu acho que já está muito bem construída, né, no âmbito da CPI, do racismo religioso, e a gente referencia o termo racismo religioso porque ele propicia a violência religiosa. A violência religiosa, ela é consequência do racismo religioso, do racismo de denegação. Então, é importante que a gente possa fazer esse diálogo, porque há um confronto real com a laicidade do Estado e com os preceitos fundamentais instituídos a partir da Constituição de 88. Então, a gente há um ato gravíssimo de atentado democrático no Estado brasileiro. E isso por vias, né, religiosas, de vertentes religiosas. E é sabido aqui que eu sou pastora evangélica, ordenada em 2015. Então, evangélica, completarei em dezembro, há 32 anos. Então, a gente percebe como esse aumento dessa violência religiosa atrelada ao poder político, ao poder econômico, e aqui no estado do Rio de Janeiro, com elementos gravíssimos de articulação com uma narcomilícia, né, expansionista, que é influenciada e contaminada por questões, né, já mencionadas aqui, a gente tem um combo, deputada Marta Rocha, deputados e deputadas aqui, e representações religiosas, autoridades religiosas. A gente tem um combo no estado do Rio de Janeiro que traz para o nosso estado uma situação extremamente delicada. Segundo, né, essa dinâmica de apagamento, invisibilidade ou tentativa de dissuasão por parte dos setores da segurança pública. A gente precisa ampliar esse diálogo nos setores da segurança pública, muito bem aqui mencionado pelo Ogan Jassanã, fazendo inclusive um paralelo com o que a gente viu muito na CPI do feminicídio também, né? E Vossa Excelência, como policial e como enfim, delegada, alguém que chefiou a polícia no estado do Rio de Janeiro, que conhece os meandros da polícia, a história, a memória desse processo, né, pode ajudar muito, ajuda muito, para que a gente possa fazer essa interlocução. A gente sabe da boa vontade, né, por exemplo, da doutora Márcia, enfim, de todos os parceiros que a gente sempre dialoga aqui. Mas é preciso que a gente faça uma ressalva nesse sentido no relatório da CPI, né? Então, eu já finalizo aqui a minha fala, saudando mais uma vez, né, a realização dessa CPI. Ela precisa, inclusive, de uma extensão. Acho que o período, né, regimental para ela é curto, para que a gente se debruce. Eu acho que a gente já tem uma caracterização, né, com auxílio aí da produção epistemológica de diversos pesquisadores e pesquisadoras que vêm nos ajudando com a produção de conhecimento, inclusive com as próprias autoridades religiosas que se debruçam sobre o tema, produzindo conhecimento sobre ele. A gente já tem uma caracterização importante, mas a gente precisa avançar nesse diálogo com o campo federal, diálogo com as forças de segurança pública do estado do Rio de Janeiro, e acho que a gente precisa, inclusive, convidar, né, algumas lideranças atreladas a discursos de ódio, porque são públicos, são veiculados por redes oficiais de televisão
e de fácil identificação. Nós precisamos entender por que esse discurso se expressa. Porque, como conhecedora, né, da hermenêutica e da exegese bíblica, não há base bíblica e teológica para determinados discursos. Então, acho importante, até porque, falando de modo muito rasteiro, muito grosseiro, o discurso da figura central que converge a cristandade no mundo é Jesus Cristo. E no discurso, o centro da sua, do seu discurso é frontal contra o império religioso, contra os religiosos e a sua violência contra os mais humildes, para além de outros fatores presentes no discurso. Então, importante que a gente traga aqui também elementos desses personagens, para que a gente entenda de onde vem, como se constrói e por que se constrói um discurso que abaliza ações, inclusive, do narcotráfico e da narcomilícia no estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputada Mônica. Deputado Valdec, a sua última consideração. Em seguida, eu vou abrir para as considerações finais de cada palestrante. Deputado Valdec. Obrigado, deputada Marta Rocha, a quem saúdo não apenas protocolarmente, mas pela forma democrática, elegante, inteligente com que tem conduzido esta CPI. Saúdo a deputada Tiaju, saúdo o relator, profundo conhecedor da matéria, deputado Átila Nunes, e as deputadas Renata Souza e Mônica Francisca presentes. E, é claro, também cumprimento de maneira muito respeitosa e efusiva os nossos convidados, o Marcelo Monteiro, a mãe Margarete e o Ogã Jassanã Gonçalves. Eu tenho sempre um conflito de agendas às terças-feiras de manhã, em função da comissão que eu presido, a de Ciência e Tecnologia. Mas assim que me libero, eu entro aqui e pude assistir a boa parte da intervenção do Ogã Jassanã Gonçalves. E eu quero iniciar, com brevidade, primeiro, claro, dizendo um viva São Pedro e um salve Xangô. Hoje, 29 de junho, é claro que a gente precisa fazer essa saudação em homenagem ao sincretismo, marca da cultura brasileira no campo da religião. Em segundo lugar, nós estamos nessa CPI, em grande medida, em função dos graves acontecimentos, graves e frequentes acontecimentos de violência e ódio no campo religioso, que decorrem, a Mônica tem razão, em boa medida, do racismo religioso. Então, esse é o móvel que levou a Assembleia Legislativa, por provocação da deputada Marta Rocha, a instaurar essa CPI. E essa CPI tem apontado temas importantes e a cada sessão surge uma questão nova, Marta, interessante, que certamente o relatório final levará em conta. Nós temos debatido aqui já há algum tempo este eufemismo que é a categoria intolerância religiosa, porque trata-se muito mais do que uma simples e mera intolerância. Nós temos tratado aqui, e hoje apareceu de maneira muito adequada na intervenção do Ogã Jassanã Gonçalves, a questão relacionada à formação dos líderes religiosos nas diferentes denominações e confissões. Questão, aliás, que eu vi o Átila Nunes puxando desde o início da CPI. Quando a Mônica fala agora da exegese, da hermenêutica bíblica, muitos discursos de determinados líderes religiosos, né, que acabam incitando o ódio, a intolerância e a violência, tem muito a ver também, Mônica, com um profundo desconhecimento justamente dessa hermenêutica e dessa exegese, que obviamente não dão lastro algum a esse tipo de condução. Então, a questão da formação, eu não sei como que a gente pode intervir nisso, é uma pauta delicada, mas sem dúvida alguma é central que as diferentes religiões tivessem um pacto avançado no sentido de garantir aprofundamento na formação daqueles e daquelas que serão líderes religiosos das suas comunidades, nas suas paróquias, nos seus terreiros, enfim, nas suas entidades religiosas. Outro aspecto que apareceu aqui hoje, deputada Marta Rocha, que eu também pontuei da intervenção do Ogã Jassanã Gonçalves, e aí eu me lembrei, Vossa Excelência vai me permitir, me lembrei de um filósofo argelino de nascimento e francês depois de naturalidade,
Luiz Althusser, né, que escreveu obras importantes, viveu atormentado por problemas de saúde mental, mas escreveu obras importantes. Uma delas é um ensaio intitulado Ideologia e Aparelhos Ideológicos do Estado. E nesta obra, ele menciona, entre outros aparelhos ideológicos fundamentais, né, o que nós chamamos hoje das mídias. E o Ogã Jassanã trouxe uma questão fundamental. É extremamente desequilibrada, né, na televisão brasileira, nos canais concedidos pelo poder público, canais privados concedidos pelo poder público, é extremamente desequilibrada apresenta a presença da diversidade religiosa do Brasil. Na verdade, nós temos uma prevalência, uma predominância muito acima da média dos canais de orientação evangélica em diferentes configurações e denominações. Esse é um tema também que a CPI pode provocar de alguma forma, que é o poder público quem concede a operação desses canais, né? Como o Estado é laico, pelo menos em tese, eu acho que o princípio da laicidade, em alguma medida, deveria disciplinar e presidir esses processos de concessão de canais, sobretudo quando a programação religiosa tem prevalência. E, por último, deputada Marta Rocha, Vossa Excelência, quando ia citar a lei Aldir Blanc, que conhece muito bem, e no início ia falando da Lei Candir, que Vossa Excelência também conhece muito bem. E me ocorreu dizer o seguinte, né, que a gente precisa também avançar na destinação de recursos específicos no orçamento estadual para ações de enfrentamento ao que nós chamamos, nesse eufemismo, de intolerância religiosa. Isto tem que estar garantido nas dotações orçamentárias. Por exemplo, para dar lastro financeiro, a lei que nós aprovamos, que eu sempre lembro aqui, é de enfrentamento à intolerância religiosa no contexto escolar, mãe Margarete, na base da formação das nossas crianças e adolescentes. Então, como Vossa Excelência, Marta, citou a Lei Aldir Blanc, mas passou rapidamente pela Lei Candir, eu quero lembrar da questão da dotação orçamentária para que o Estado enfrente com a prioridade que se requer, né, as ações de enfrentamento, de combate ao que nós chamamos, de maneira muito doce, de intolerância religiosa. Muito obrigado. Antes de passar a palavra aos nossos palestrantes para as suas considerações finais, eu queria também fazer algumas observações e sempre prefiro fazê-las ao final, permitindo aí que todos os integrantes da CPI possam apresentar as suas ponderações. E eu queria iniciar dizendo que antes de iniciar a audiência pública, eu sempre faço aqui com os palestrantes o que eu denomino um acordo de procedimento. No dia de hoje, quem assistiu esse acordo foi a deputada Tia Ju. E, mãe Margarete, quando eu perguntei, eu sempre deixo à disposição dos palestrantes a ordem das suas falas, porque entendo que há um procedimento histórico a ser concluído. E aí, quando ela disse, olha, eu quero respeitar a minha ancestralidade, aqueles que são mais velhos do que eu na profecia da fé. E aí, então, passa a palavra, né, para o Marcelo e também para o Ogã Jassan. E é muito curioso que todos cedem a sua vez a ela. E esse gesto é feito, né, aplaudido aqui pela Tia Ju. E a resposta da mãe Margarete é para nos lembrar, né, a presença maciça de mulheres na condução da religião afrodescendente. E não é à toa que no seu relato ela se mostra, na verdade, uma militante de direitos humanos, porque ela está presente na luta pelo fortalecimento da cidadania feminina, ela está presente na proteção à saúde da mulher e das crianças, como bem disse aqui a deputada Renata Souza, que presidiu a CPI específica que apurava a morte de crianças ao nascer, né, em razão de questões de saúde no hospital de Cabo Frio. Então, isso mostra que o que nós estamos tratando aqui não é apenas, né, de intolerância religiosa, e nós já dissemos aqui que o termo adequado é o racismo religioso, mas o que nós estamos tratando aqui, na verdade, é de violação de direitos humanos. É sobre esse olhar que essa CPI tem que ser conduzida.
a magnitude desse tema que nos mostra, né, que não é um mero registro de injúria racial. É, esse tema é recorrente nessa CPI, né? As pessoas, os operadores da segurança, os operadores do direito, eles preferem utilizar o termo jurídico, injúria racial, que tem uma punição muito mais branda do que olhar o que é o racismo religioso previsto na Lei K.O., que já está em vigor, né, tranquilamente há pelo menos quase 2 décadas. Então, acho que esse é o primeiro entendimento que essa CPI quer afirmar, que o que nós estamos tratando aqui é de violação de direitos humanos e como tal deve ser encarado. A segunda questão, né, e acho que a deputada Mônica Francisco trouxe essa reflexão, é quais são os atores que nós vamos trazer para estar ao nosso lado no enfrentamento desse tema. E, sem dúvida nenhuma, não será a Assembleia Legislativa que poderá tratar essas questões. Quando se coloca aqui muito bem sobre a questão das rádios, né, da concessão dos meios de comunicação, isso escapa à área de atuação da Assembleia Legislativa. Mas isso não quer dizer que os parlamentares que integram esta CPI não possam agir de uma maneira política, no melhor sentido da palavra, levando aos companheiros do Senado Federal e levando aos companheiros da Câmara dos Deputados a magnitude desse problema. Então, acho que isso é também um novo olhar que deva ser dado por essa CPI. Nós tivemos aqui na semana passada, na sexta-feira, uma belíssima audiência pública da Comissão de Saúde, solicitada pela deputada Mônica Francisco, com a presença também da Comissão de Trabalho e da Comissão dos Direitos da Mulher, para tratar da questão da vacinação das gestantes. E tivemos a oportunidade de ter presente aqui uma médica que era de um estado do Nordeste, e foi muito importante ouvir, uma geriatra, foi muito importante ouvir, né, essa médica que nos alertava sobre o perigo da não vacinação das gestantes e das lactantes. Então, acho que trazer novos atores para esse debate, eu acho que é fortalecer essas relações que serão indispensáveis para essa CPI. A deputada Tia Ju falou da questão da educação. Aliás, é um tema que ela sempre bate, porque ela é uma profissional da educação desde o seu primeiro momento na sua atuação profissional. E nós assistimos, Marcelo, nós assistimos aí o grande debate das prefeituras. E todos os candidatos, deputada Renata, que estava lá também, apresentando seu nome como candidato, falavam do cumprimento da Lei 10.639, que é de 2003, e já vamos aí a 6 meses das novas gestões da prefeitura com pessoas que militam no campo progressista e nem por isso tornaram realidade aquilo que determina, né, a lei, porque a lei ela é imperativa, ela não fala que é facultativa aos municípios, ela determina aos municípios. Então, acho que nós temos que caminhar, né? Talvez aí deputado Valdec com certeza pode contribuir com isso, não só uma gestão através da associação dos municípios, né, dos prefeitos do nosso estado, pensando aí no Conselho Estadual de Educação, né, pensando em alguns outros, né, atores para efetivamente tornar real essa questão. E por último, né, falar da invisibilidade. Esse termo que está sendo tão utilizado em tempos de pandemia, quando a gente está falando de vulnerabilidade social, quando a gente fala da invisibilidade dos nossos irmãos brasileiros e do Estado do Rio de Janeiro, né, que não eram vistos e passam a ser vistos a partir da pandemia, eu quero dizer que eu considero aos nossos palestrantes que só é importante para a gestão aquilo que está na rubrica orçamentária. Se não está na rubrica orçamentária, me perdoem, é discurso evasivo em tempos eleitorais.
só é verdade, só é importante aquilo que está na rubrica orçamentária. Então, acho que nós temos que fazer, deputado Valdec, um movimento que vai além da previsão orçamentária. Porque eu tenho certeza que o deputado Átila Nunes, que tem desde sempre o compromisso com essa questão, que foi inclusive aqui apontado como um dos representantes, tem a sua previsão daquilo que é dito aos deputados no momento da elaboração do orçamento. Mas entre aquilo que a gente sugere, aquilo que é aprovado no projeto e aquilo que se torna realidade, nós vamos verificar que não há uma efetividade. E eu quero chamar a atenção aqui que os centros de referência, as estruturas de proteção, a violação dos direitos humanos está inserida na Secretaria da Assistência Social e Direitos Humanos. E quando a gente vai comparar, e a Tia Ju foi secretária, foi gestora, pode dizer isso, quando a gente vai comparar a dotação orçamentária, a gente vai verificar que essa dotação é infinitamente menor, por exemplo, à pavimentação das estradas do estado do Rio de Janeiro. Então, se essa dotação é menor, e aí no momento que você tem para atender, né, população vulnerável, mulheres, negros, racismo religioso, protetores dos direitos humanos, não há dúvida que no momento da divisão do orçamento, que é tão pequeno, eu quero dizer aqui, deputada Mônica e deputada Tia Ju, que são da Comissão de Saúde, ontem nós ouvimos da Secretaria de Saúde que o Tesouro do Estado não está repassando a quantia adequada para o cumprimento da rubrica constitucional de investimento na saúde. O Tesouro deixa de passar por mês cerca de 10 milhões ao mês. Então, é óbvio que não vamos chegar ao final da gestão de 2021 cumprindo a rubrica, embora já tenhamos decidido aqui sobre a reprovação das contas de 2020. Então, não basta que a gente faça previsão, é fundamental que nós sejamos capazes de mobilizar e sensibilizar os operadores, né, das finanças do nosso Estado para o investimento nessas políticas de enfrentamento ao racismo religioso, entendendo que estamos aqui falando de violação de direitos humanos. Então, eu quero muito dizer à mãe Margarete, ao Marcelo Monteiro, que eu conheço há muito tempo, né? Ao Ogan Jassanã Gonçalves, desculpa, que foi muito importante todas as falas e as contribuições que foram trazidas. E a cada dia a gente vai fazendo, sabe, Margarete, uma correção de rumos, né? A gente vai conduzindo através de um plano de trabalho, mas a cada dia, a partir da contribuição de cada palestrante, a gente vai adequando, fazendo um reajuste do rumo para, ao final, ter não só um bom diagnóstico, mas ser capaz de apontar estratégias que sejam eficientes no enfrentamento desse grave problema, que, para mim, antes de tudo, é uma violação de direitos humanos que se traduz no racismo religioso. Então, pedindo aí a cada um, por conta, pedindo desculpas se falei demais, mas pedindo aqui, começando por Margarete, para suas considerações finais, e a gente vai conceder aí 3 minutos a cada palestrante para as suas considerações finais. Margarete, por favor. Agradecemos a possibilidade de estarmos aqui, né? E, sem dúvida alguma, os ancestrais, eles corroboram para que a gente rume a um entendimento. Somos um povo de resistência, e na resistência nós vamos abrindo caminhos, né? Fazendo alusão aí ao Ogum na terça-feira, mas também essa abertura de caminhos, ela tem a ver com a perseguição dos nossos ideais na luta antirracista pela esquerda
e no rumo a extermínio de toda e qualquer forma de discriminação, de intolerância e contra a quebra desses direitos que a gente, que a senhora deputada falou muito bem, que é, sem dúvida alguma, a luta pelos direitos humanos. As nossas casas, nosso lar, nosso coração está aberto à visitação, inclusive falando para o deputado Átila Nunes, falando para todos os deputados, extensiva a todos os deputados, para que visitem os nossos templos, conheçam as nossas realidades, porque falar de favela e periferia, falar de casas de axé, sem ter adentrado, sem ter passado na nossa porteira, falado com a Xuanã, não terá nunca um bom resultado para essa CPI. Saudações. Muitíssimo obrigada. Marcelo Monteiro. Bom, eu quero mais uma vez agradecer a oportunidade de estar aqui reportando e contribuindo com essa CPI e a indicação do meu nome para essa CPI, para essa contribuição. E quero agradecer as falas que me citaram, né? Tanto do deputado Átila Nunes, quanto do Tia Ju, enfim, de todos. E parabenizar, eu não posso falar Marta, eu tenho que falar deputada deve Marta. Falar Marta. Parabenizar. Margarete também deve falar Marta. Parabenizar a todos, mas em especial a sua habilidade, a sua da condução, você, como sempre, é excepcional para nós. E eu gostaria de agradecer também, eu quero dizer que é preciso que a gente consiga que o Estado amplie o núcleo de atendimento às vítimas de intolerância religiosa pelo Estado afora, né? Claro que, como você bem disse, isso tudo depende da questão do orçamento, mas é necessário que a gente amplie esses núcleos, sobretudo para os municípios que estão sendo atingidos, e não é pouco. Né? Nós temos em todos os municípios, o núcleo não atende apenas os povos tradicionais de terreiro, atende todas as religiões. Né? Então, acho que é importante a ampliação do NAVE, que é o Núcleo de Atendimento às Vítimas de Intolerância Religiosa, e que possamos pensar numa estratégia de proteção ao povo e às comunidades tradicionais de terreiro. É preciso pensar nisso, porque muitas das vezes, diante da inoperância do Estado, muitas das vezes o nosso povo prefere, como o Tia Ju colocou, é importante o registro, mas muitos dos nossos têm medo de fazer o registro por conta da inoperância do Estado. Nós temos aí casos no Parque Paulista, que agora recentemente teve mais uma casa atingida em Duque de Caxias, no, na região ali próximo a Sarapuí, né? Mas o Parque Paulista, nós temos pessoas que se calaram, por quê? Porque aquela é a residência dele. Né? Aquilo ali não é um templo religioso, pura e simplesmente. A comunidade tradicional de terreiro é a residência do sacerdote, e é uma comunidade, é uma unidade tradicional territorial. Então, muitas das vezes eles se calam, por quê? Porque o inimigo continua próximo. O inimigo continua em redor. Então, por uma questão de medo, os registros são feitos. Então, o Estado precisa pensar numa estratégia de proteção
de atendimento aos povos tradicionais de matriz africana e às comunidades. Parabéns mais uma vez e obrigado pela oportunidade. Obrigada. Passo então a palavra ao Ogã Jassanã Gonçalves para suas considerações. Antes de qualquer coisa, eu queria me desculpar pela minha exaltação, mas é que esses temas realmente me mobilizam de uma forma tremenda, porque eu entrei num terreiro que foi incendiado. E aquilo me marcou e me chocou como um carimbo na minha alma de imaginar uma situação daquela num templo religioso. Então, quando a gente fala dessas coisas, a gente fica, além de emocionado, fica exaltado, me perdoem. Mais uma vez, agradecer a sua iniciativa. Saiba que isso vai marcar uma história nesse debate aqui no Rio de Janeiro. Não imagine a senhora e os outros parlamentares aqui que essas discussões são vazias ou que não estão fazendo eco, estão sim. Estamos todos nós de olho na conduta dos senhores e das senhoras, a gente observa, a gente presta atenção, e certamente com condutas muito admiráveis, né? Como eu falei, a gente ouve falar do Átila Nunes desde criança, eu não sou de 48, não, eu sou de 58. E a gente já ouvia falar disso, desses personagens. Eu conheci a vereadora Bambina Butch. Enfim, o que eu quero, que eu acho que é importante ficar claro, porque o que nós todos queremos... Angelou. Deixa eu aproveitar enquanto ele retorna. A deputada Mônica Francisco fez a indicação de alguns nomes aqui. E a deputada Tiaju também vai remeter os seus nomes. Eu queria fazer um acordo de procedimento aqui para que a gente possa, né, ouvir todos os nomes indicados pelos parlamentares que integram o CPI. É possível? Então, como vota a deputada Tiaju? Favorável. Deputada Renata Souza? Favorável, senhora presidenta. Deputada Mônica Francisco. Favorável. Deputado Valdec. Favorável. Deputado Átila Nunes. É favorável. Eles não mandaram a relação, não, né? Nenhum deles. Eu vou colocar no nosso grupo a relação das pessoas indicadas pela deputada Mônica Francisco. E essa semana eu já completo a lista também, já mando com os nomes. E nós tínhamos também, só lembrando que eu estou considerando também aprovado, nós tínhamos feito também duas semanas atrás, para ouvir também a senhora Daiane Cooperman, da Associação Religiosa Israelita e membro da Comissão de Combate à Intolerância Religiosa. Sim, presidenta, só uma questão de ordem. O Gilberto Firmino, que está na minha relação, não sei se já foi retirado, ele já veio. É o Totinho Capoeira. Tá. Esse eu já retirei, porque já foi ouvido. Tá, obrigada. Tá? E vou colocar no grupo da CPI o nome das pessoas, vou atualizar o nosso programa de trabalho com o nome das pessoas. Me parece que o Ogã Jassanã Gonçalves caiu, lamentavelmente. Vamos tentar aguardar um pouco mais. Presidente Marta Rocha, presidente. Não, é só para dar um abraço aqui, dizer para a Mônica Francisco, que é pastora, nossa colega, que a cada dia, a cada reunião dessa, mais eu fico fã dela. Só não me converto porque nessa altura da vida a minha convicção na Umbanda é tão forte que seria impossível. Mas se um dia, na outra encarnação, vier evangélico, gostaria muito de pertencer à igreja dela. Uma pessoa equilibradíssima, considerando-se, né, o fato de ser pastora, e como se vê, aquilo que eu disse, né, Marta? Pentecostal, hein?
Hein? Não, não, é Pentecostal. Não, pois é, mas não importa. Você vê que ela é equilibradíssima, é culta, é sábia, não é? É uma pessoa do bem, uma pessoa ótima. Eu estou... Que prova que pessoas como ela que podiam ajudar a combater tanto esse preconceito religioso. Então, que ela aceite o meu beijo respeitoso e continue credora da minha mais inquestionável admiração. Tá? Sapatinho de fogo. Só aceitamos se você for lá rodar e sapatear. Você vê que eu já entrei até aqui no túnel, né? Para ver se... Não. Mas, tia Ju, um beijo para a senhora. A Anne Cooperman, que eu acompanho sempre, a briga grande em defesa, né? Da... Puxa vida, ela é uma grande representante dessa área da luta, né? Judeus contra o preconceito. Renata Souza, um beijo carinhoso, porque se eu mandei para a Mônica e não mandar para você, né? Vamos dizer que... Não, eu estou sendo injusto. Então, a Renata também é muito, uma pessoa muito legal. Marta, não vou falar porque ela já sabe, né, o quanto eu gosto dela. Eu não, meu filho é fã da Marta. Né? Mas eu acho que está correndo tudo bem. Eu acho. Esqueceu do Valdec, hein? Tem que mandar um beijo para o Valdec também. O Valdec, ele é meu irmão de fé. Então, o Valdec, o problema é que eu encontro com ele é em terreiro de Umbanda, né? Então, é que ele não fala isso para todo mundo, mas ele bate o tambor também disfarçado. Viu, Marcelo? Viu, Jassana? O então, Valdec é disfarçado, entendeu? Mas ele posta nas redes sociais lá, visitando, que eu vejo e acompanho. Eu sei disso, sei disso. Vamos voltar e ouvir... quando ele bate ouvir, lá no Jassana. Vamos voltar e ouvir o André Jassana, por favor, Gonçalves. Porque parece... Está fazendo reparo aqui na rua e toda hora está caindo a energia. Me perdoe. Viu? Então, eu vou pedir só para o senhor concluir, por favor. Sim. Mas é isso. O que a gente quer é paz. A gente quer uma sociedade pautada na liberdade, na equidade e na fraternidade. Tenham todos um bom dia. Que Xangô, pelo sagrado dia de hoje, abençoe a todos nós. E que nunca sejamos vítimas da injustiça. Muito obrigado e um bom dia. Eu quero apenas fazer uma observação e estender a todos os integrantes dessa CPI, a tia Ju, a Renata Souza, ao Átila, ao Valdec, né? Todos esses indicativos que foram feitos à deputada Mônica, que merece todos os nossos aplausos, mas eu tenho muita alegria de perceber que nesta CPI não falta... sabedoria e não falta gentileza. Então, todos nós temos, professamos uma fé, cada um do seu jeito, mas não nos falta aqui respeito, sabedoria e gentileza. Então, muito, muito obrigada, Margarete, muito obrigada, Marcelo, muito obrigada, Jassana Gonçalves, pela oportunidade de ouvi-los. Agradecer a todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj, e declarar encerrada a presente audiência pública e um dia de alegria para todos nós e de muita proteção. Axé para todos nós. Um abraço. Margarete, querida, dizer que eu esqueci de falar na minha fala que o verdadeiro conservador é aquele que principalmente busca a harmonia e a paz. Aqueles que se dizem conservador e que têm a ausência da harmonia e da paz, conservadores não são. Obrigada, tia Ju, obrigada, deputada Mônica Francisco, Átila Nunes, Renata, Valdec Carneiro e boa tarde a todas e todos.